Kleber partiu. Ele faz a abertura pro Kleber. Tirou o cruzamento, a bola fechada. Olha o gol! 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 Eu voltei com força, com muita vontade, vontade de vencer, me dedicar ao máximo e espero aí que, como eu falei, como foram as outras duas passagens, que essa seja aí coroada com títulos. Só espero que eles nos apoiem, porque o torcedor é tudo dentro de um time.